tarde, bom dia e boa noite para você que está aqui de novo no nosso canal. Muito obrigado pela presença, o meu nome é TH e estamos aqui para mais um vídeo. Obviamente, né, TH? Claro. É o seguinte, hoje a gente vai falar, mano, dos MCs que foram amassados na batalha. Mas sabe o que é amassado, velho? Tem vários sentidos para isso, entendeu? Mas quando o cara apanha muito na rima, a gente fala que ele foi amassado. Então a gente separou 8 batalhas onde os MCs foram amassados e eu espero que você goste desse conteúdo. Mas tem mais uma coisa, quer receber um salve? Deixa seu nome aqui no comentário, pode ser que a gente mande um salve pra você nos próximos vídeos. Beleza, meu mano? Tamo junto e bora de vídeo que é... Mano, não é Super Nani, eu quero que você se dane. Calma aí, isso não é Super Nani, mano, nunca que vai ser Super Nani. Agora bate a sua cabeça, ladrão, Felipe com Fulvitani. Oh, eu sou criativo, que se dane. Calma, criança, isso que você tem de mais agressivo, oh. Criança agressiva, mal educada, ó. Fica ali de joelho no filho, não fala mais nada. Mano, você quer falar de Zidane? Já tô rimando no improvisado. Toda rima você sempre trava, seu pensamento danificado. Sinceramente, meu mano, eu já vou ficando no improvisado, é danificado. Tá passando vergonha, melhor na sua casa você ter ficado. 2, 1, você é o diabo. Tu levou minha filha na creche, ele tava na sala do lado. Pode ir pra mano, já vou rimando. Agora no argumento, cala a boca, você me irrita e só grita. Abaixa a voz e aumenta o conhecimento. Sério, mano, vou fazer de freestyle. Com certeza agora não demora. Quer falar de creche, maluco, sai fora. Demorou, meu parça, cê não arruma nada. Aumentei o conhecimento, mas ainda não coloquei sua fralda. Improvisado, meu nariz chegou primeiro. Sua visão tava adiantado. Eu tô te dizendo, enquanto eu tô rimando, tu tá procurando rima, tá ligado? Se liga, você alucina. Se eu fosse torcida, foi pra evoluir tua rima. Tô procurando, deixa eu te dizer. É o olho dele, é lá do A e lá do B. O que que vai acontecer? Que vai chupar ou vai morrer? Vai mamar ou vai lamber? Tá de costela aí, igual costela de limão. Se liga, não tomo bolado, neguinho, vou te matando. Qual é o vesgo? Está procurando, não tá achando, tá ligado? Você come pra dentro, missão impossível é tu ver o papo reto. Quando a moral te quebra no improvisado, neguinho, na improvisada. Tacaram fogo em você e apagaram a paulada. Procurando mesmo, achei seu nariz no fundo do mar. Tá filando o rap, tu sabe que eu vou chegando, eu sou devasto. Porque essa é disciplina, eu boto no tesão, mas acho que tu é filho da Marina. O rap é mais estragado que a porra do teu pulmão. Cê parece a Xuxa, só que é a Xuxa na versão bruxa. Bate o pé, achando, já que é a bruxa, pega tua vassoura e sai voando. Tu quer ser? Tá ligado, mano, que agora não vai dar. Pra ganhar essa porra vai ter que me superar. Vai ser fácil. Mas o bagulho tá claro. Se me der uma vassoura, eu soco no teu rabo. E hoje é o dia que você vai morrer. Então, parceiro, volta pra tua casa. Enfia a vassoura na tua bunda e vai ter Red Bull, ela te dá asa. Eu já ganhei e hoje deu pra tu. Dá pra entender, eu te dou um esculacho. Tu vai ver a final, só que é lá de baixo. Faz um favor, desce e ainda aplaude pra mim. Mano, eu sou sobrinho de cozinheira. Não tem essa de degustação na cozinha, cozinhamos crack. Ei! Mas não se retima pela merda que você fala. Toda vez que eu olho no seu olho, você se perde todinho. Quando olho na minha bala, ei! Olha no meu olho e não vê nada. Levanta a mão pra cima, aqui é treta. Mas acho melhor botar a mão pra baixo, porque no final todo mundo dá a mão pro capeta. Ei! Sabe que isso aqui não é segredo? Eles
tá uma mão tipo tirando a cirandinha. Do grito da batalha que só te dá dedo. Cala sua boca, cada dedo rimando. Garanto que infelizmente a rima é mais do que bela. Já que você é filho de cozinheiro, aproveita sua amiga e com sua panela. Que você me se formado na internet, mas quando eu tô no beat não é à toa. Você não aprendeu na sua casa que não importa de onde vem, não importa o ingrediente, panela de barro é que você me dá boa. Que resposta? Acho que você que cozinhou, eu me dei, no final era bosta. Tô ligado, era bosta, mas já faço a aposta. Por isso cê não se proclama coincidência. A panela pode ser de barro, mas sua essência não veio da lama. Você já é pouco, é lama ou barro. Você vem pra batalha com esse espírito de porco. Quero um peixe da cor, uma sobremesa pra esse fraco. Já viu Ratatouille? Mano, não importa quem cozinha, o que importa é o que tem no prato. Aí, então tá suave, mano, você se acha o Romeu. Cê tá cheio de inveja porque meu cabelo tá mais na régua, mais espaçado que o teu. Aí se liga, mano, que minha rima é estratégia. Se liga, meu mano, que pra mim você é comédia. Aí se liga, mano, você não mete a colmeia. Tá mentindo só pra ganhar grito da plateia. Mas espaçado que meu pode. Sua costeleta tá quase encostando no bigode. Artigo 57, na brisa, gostei da pochete. Aí se liga, mano, eu chego aqui na disciplina. Tá falando de minha costeleta aqui na rima. Só porque você não vai dormir de costeleta com a tua mina. Porque seu demônio, ela quer clima. Mas não vou perder viagem. Só sucessais. Tá suave, acabar a roda, nós faz homenagem. E tu tá suave, que eu rimo aqui no instrumental. Se liga, mano, minha rima é fenomenal. Se liga, mano, mas eu não curto bacalhau. É que meu dedinho, minha língua representa mais do que teu pau. Dependendo do ponto de vista, o que ele é puxa saco, virei baiano, virei carioca e lá virou paulista. Verdade, eu rimo com a minha habilidade. Para de ser puxa saco, se garantindo com rima e não com a localidade. Pelo fogo do funk, meu mano, e agora saia. Não viro barista nessa porra, nem tem praia. Aí chega lá e fala mó bem de São Paulo. Fica lá com os caras babando ovo. Só pra ter hype, pra fazer alegria. Falar que rima pro povo. Vem no flow de funk, junto com os aliados. O baile da Colômbia, jogador, seu flow quadrado. Flow quadrado, tá ligado? Que agora eu vou. No flow acelerado, me chame de Mbappé. Você é fraco, mano, é rima decorada. Aê, sem maldade, agora não dá pra entender. Esse verso aqui na dispensa. Ele cantou um funk desde quando o Kevin do Chris pegou essa doença. Não, nada não, mano, você é ruim. Você que vem e deve ser decorado, por isso que você nunca ganha. Essa é a diferença, que nós é quem merece. Não é Kevin o Chris, eu sou o Chris, é branco, é só o Greg. Tá com pilha no carudo, porque é fogo nos assiste. São fatos de seres humanos. Eu tô te matando, mas tá ligado que rimando da fita eu não caio. Por isso que esse aqui é meu trabalho. Se é Deus, eu sou tipo um Percy Jackson. Hoje eu roubei seu raio. Eu agora eu carrego o instrumento. Mas foi só ilusório. Não foi você que roubou o raio, tu foi um bode expiatório. Só que ele falou do mais. Minha rima é uma realeza. O que cê menos esperava veio da profundeza. Eu sem caô, você é a realeza. Eu sou Adriano, o imperador. Yeah.
É o Adriano Imperador na humildade. Agora me diz quando que o império acabou com a sociedade. Eu vou te explicar, que eu já tô te matando, imperador. Eu sou a fera do seu império romano. Eu sou Adriano Imperador de império, você é São José Alfredo, o comendador. Eu sou o comendador, eu sou o comandante. Não é Alexandre Nero, eu sou o Alexandre Grande. Tipo, você quer rimar com o Mike, só que felizmente nessa cai. Sexta-feira, é sexta-feira 13. Hoje o Mike veio pra matar o Frank Sky. De Frankenstein, mas acho que é uma múmia porque ele não faz nada. Como que não é múmia, tá ligado? Não é meu parceiro que de ti eu tenho dó, dó, dó. Olha só, parceiro, corrente de ouro e prata que eu subi para a mirame, eu sou faraó. Rafa Moreira, só que com cachumba. Na moral, você sabe ser escroto. Mano, você é muito escroto. Você tá com cachumba, só que eu vou deixar o seu olho roxo. Aê! Pou, pou, pou. Seu pai é o Naui, de tu eu não tenho orgulho. Porque você é muito feio. Cê falou de partir, eu vou te partir no meio. Você quer falar com o César? Olha pra você ver que sua rima tá de toca. Você que nunca chegou no Nacional, você vai chegar quando tirar o ovo do César da boca. Depois dessa batalha eu vou te mostrar o que é pedir por favor. Tá ligado meu parceiro que agora, tá ligado que agora essa batida nacional, só bom não tem. Daqui a pouco ele vem com a desculpa que lá não emicida. É, a tua emicida, só pra ter eu sem maldade, agora cê toma um pau. Eu não quero saber da emicida nem do César, eu admiro os caras só com seu original. Esse cara tá falando que na batalha meu mano com certeza truta, eu já tô babando o César. Truta, eu nunca tentei um nacional, mas no final desse ano pode pá que na conversa. Essa promessa é uma promessa de prefeito. Promete, mas nunca cumpri nada. Então essa é a questão. Tu cante, cê não ganha amigo, nem se for cristão. Então já tá ligado, vai ser ofendido. Meu mano, tô falando de cristão, porque como MC você já é vendido. Você não é cristão não, eu faço improvisado com rap. Eu tenho aliança, seu verso é diamante, o meu é de casado. Só entendi essa chegada, não gritaram porque eu sou avançado. Aí meu verso é tão f*** que é até difícil de ser interpretado. Demorou, mas o seu nível não sobe. Estilo cristão, cê tem mentalidade da filha do Bob. Aê, mano, vê se compreende. Cê tá ali feito na hora, cê tá ligado, você hoje aprende. Vai se... E vai se ferrar. Pra que que eu preciso de Bob quando tem Mac e BK? Então, liga que agora eu tô nesse centro. Falando em BK, agora eu vou fazer a trilha sonora BK desse gueto. Demorou, assim eu prossigo. Famosinho fecha com famosinho. Eu fecho com quem fecha comigo. Engole o conhecimento e ele nem é lanche. Famosinho, famosinho, se liga que cê não é um amigo. Mas agora eu não entendi, então por que que cê me chama pra fazer um som contigo? Olha como você não conhece. Quando cê melhorar o seu flow de merda, aí sim eu faço um som com você. Olha pra que eu chamei, sem maldade. Gostava do seu talento, mas não sabia que faltava humildade. Aí, o grande incendeia. Nunca cê vai reinar enquanto eu colar na aldeia. E trouxe o cuzão nessa, tô com medo agora de morrer focado. Chore! Você que rima bem, você tá improvisando. Mas só que selecionou, essa galera toda ainda tá esperando. Assim que é, você tá ganhando conta, esse é o verdade. E tá no bom, pra não ter jamais. Quem é sua irmã? Calma, eu tô me sentindo de onda ali, sem Jimenez. Agora eu podia te falar, mas o Nacional também tá com Bob 13. Pergunta se alguém tem um Bob lá em BH debaixo do viaduto. Só que acabou é um tempo. Não dá, seu fã com
clube. Você também me viu no palco, tendo show ao vivo no YouTube. Esse aqui é o momento. Lá não foi só uma rima, mas você foi burro e não contou o tempo. Agora eu entendi que papo doce foi o que você tá falando. É do projeto Boca a Boca, uma fita. Quem já ganhou de geral, mas onde era mesmo a carinha chica? Onde é que você ganhou? Você tava apresentando. Fala pra ele quem ganhou a final da especial fim de ano. Olha lá o resultado. Quem ganhou o final de Mar de Monstro? Eu não tava lá. Mas tem uma coisa que agora é melhor perguntar. Rapaziada, vai explicar pra tu. Quem foi o campeão do Mar de Monstro aqui no ES? Esse cara falou pra caralho, é meu trabalho e eu disparo. Faz um tempo que eu não rimo, eu destravei a parafão. Tô tem do Dudu e Edu, e agora, meu mano, eu espero. Falou que nem igual Dudu e Edu, mas digo, cê é duro pra caralho, mas é doce igual bala de caramelo. Ai, tô puta que pariu. Faz um tempo que eu não falo com meus mano, ou eu falo com o Brasil. Esse cara é muito chato, pode pá. Era um caramelo, mas mandaram cueca melada para cá. Nada a ver, tá ligado nessa, você vai se fuder. Falou de parafal, eu não fico descalço. Meu flow é parafal, pá, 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 parafalso. Tá ligado? Então entende o que eu te digo. Vou mostrando, mano, qualidade eu carrego. Quero que se foda nessa guerra, eu não me entrego. Amasso você, suas rimas e seu ego. Ah, vocês entenderam o parafalso? Eu entendi bem alto o que você falou. É para, parafalso, eu tô me movendo bem. Você tá todo travado, eu acho que funcionou. Ai! Que triste, triste, cê põe o dedo do Richard Lizzie no beat. Ô Krauk, vê se eu te ensino. Calma que o Dudu rimando por si só é 4 feet. Não funcionou porque o falso tá andando. Tá ligado, mano, nessa eu vou te esculachando. Até porque pra mim você é pivete. Dorme na minha casa e depois vai falar mal de mim na internet. Tá ligado? É isso que eu te digo. Tá ligado, tio? E vê se não me empurra. Vou mostrando como a minha rima é clássica. Calma, meu caralho. Cê quer falar a verdade, mano, no meio dessa plateia? Não fala a verdade pra todo brasa. Eu falei mal de você porque é um playboy. Me repete o dia que eu dormi na tua casa, hein? Filha da puta mesmo. Se é pra escutar, eu vou gritar. Se tem que gritar, eu vou gritar. Mas se é batalhar, os que é porrada. Fala quanto você quer trocar. Yeah, vem geral, então demorou. Yeah. Yeah. Uou, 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 tempo! Yeah, falou que eu sou playboy, tá ligado? Só comprava, mano, quanto o seu nível cai. Eu nunca vi playboy que nasceu no Piauí. Filho de mãe solteira que ainda cresceu sem pai, tá ligado? Então, eu sigo nessa fita, tá ligado, mano? Eu vou na batida. Cara, já rima uns 10 anos. Sobe nessa porra e manda rima repetir. Aê, aê, eu cresci lá na 12. Tem os mano do Alagoano, cê sabe que a rua é nós. Não importa quanto dinheiro cê tem. Olhar pra todo mundo e achar que é igual. Isso que é atitude de playboy. Ah, seu desgraçado. Enfia porra no seu carro. E todos seus amigos que andam contigo. Eu admito, vocês são chato pra caralho. O Josh manda rima e anima toda a parte. Enfia forma no seu que eu resolvo com as ideias. Bagulho muito louco, mano, a improvisação. Eu chego aqui, pesado na trap. Falou que ele é pra você, queria estar no lugar do moleque. Cê diz pra eu enfiar forma no seu. Disso eu não sou capaz, eu vou enfiar no seu. Porque você gosta mais. Esse que é o proceder. Eu chego aqui, meu pai é louco. Lembra, sabe quanto me refeito tudo de hoje? Você pode estar invejoso. Eu te peço, eu faço uma lançada. Você não tá pensando, eu tô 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 pensando, eu o coração apodrece, é aquilo, cada um tem o Johnny que merece.
seguinte, essa é a nossa lista dos salves. É um momento muito importante porque a gente vai conquistando os corações em vários hectares. Por isso que o primeiro salve de hoje vai direto pro Brian Soares. Você tá ficando doido, velho? Eu sei que você gosta desse salve. Eu sei. Por isso que depois, logo dele, o salve vai direto pro João Gameplay. Tá doido, maluco? É só gameplay avançadíssima e às vezes é pra se divertir. Mas tem gente que joga sério. Mesmo assim, eu vou dar um salve pro Gá MC. Então, muito obrigado aí, quebrada. Tamo junto na jornada. Isso aqui foi mais um vídeo do Rimas Elaborada. Satisfação. Até o próximo vídeo. É nóis.